Eu achei que foi na raça, mas foi uma vitória justíssima, né? Teve um time que assumiu as despesas do jogo, controlou o jogo, criou oportunidade no primeiro tempo, criou oportunidade no segundo tempo, foi o Botafogo. Na verdade, na única oportunidade real que o Duque de Caxias teve no segundo tempo, eles conseguiram fazer o gol. Na verdade, um gol até que foi um bate-rebate dos nossos zagueiros. Mas eu vejo como uma vitória justíssima em condições difíceis. O campo ficou muito molhado, a bola ficou muito, muito rápida. A equipe do Duque de Caxias se postou atrás. Então, é dar parabéns aos jogadores pela atitude o tempo todo, acreditaram o tempo todo. E conseguimos a virada e uma bela vitória.